Fala pessoal, Carol aqui do blog megerofinanceiro.com, tudo bem com você? Eu espero que sim. No vídeo de hoje eu vou te ensinar a como abrir conta na corretora Pepperstone e como configurar o MetaTrader 5 pela corretora. Eu irei utilizar a corretora Pepperstone para o desafio da consistência operando uma conta de 100 dólares. Então, se você ainda não é inscrito no canal, clique no botão inscrever-se, deixe um like nesse vídeo para me motivar a continuar o desafio e, é claro, ative o sininho das notificações para não perder nenhum episódio do desafio da consistência. Então, recado dado, vamos para a corretora, né? Primeiro, por que eu uso a Pepperstone, tá? Primeiro, porque ela tem avaliações muito boas no Trustpilot, que é como se fosse um Reclame Aqui para corretoras de Forex. Então, você pode pesquisar aí, você vai ver que tem bastante avaliação da corretora Pepperstone e todas as avaliações são positivas, tá? Isso é muito importante, passa a credibilidade da corretora, né? Passa que a corretora é confiável. Segundo, que eu tenho mais opções de ferramentas, como a opção de operar no TradingView de graça, por exemplo. Então, a gente vai descendo aqui, ó. Temos as notícias, tá? E olha só, as ferramentas. Vamos ter então a opção do TradingView de graça, que é bem bacana também. Eu utilizo bastante para as análises. Vamos ter o MetaTrader 5, que é a plataforma que eu vou te ensinar a configurar daqui a pouco. MetaTrader 4, CTrader, tá? E aí vamos ter também um outro ponto importante, né? Spread baixa. Então, você tem um custo menor para você fazer suas operações, as execuções são muito rápidas, tá? O broker, né, a corretora Pepperstone, ela é regulamentada e ela tem uma das dos certificados, né, mais difíceis de conseguir, que é da FCA do Reino Unido, tá? Então, isso é muito importante também. Para nós, né, que somos traders, a gente gosta de operar em uma corretora que é confiável, que realmente que presta um bom suporte, tá? Então vamos ter aí ajuda e suporte sobre preço de mercado, plataformas, tá? Então depois dê uma olhada, tá? Vou fazer aqui. Primeiro vou clicar em abrir conta. Para você fazer o seu cadastro é muito fácil, tá? Você pode clicar em continue com e-mail ou registrar-se com Google. Qualquer uma das opções vai te levar para a mesma página, tá? Então, país de residência, você coloca Brasil, tipo de conta individual, coloca o seu nome completo. Então, aqui você vai colocar seu primeiro nome e depois o restante, né? Seu sobrenome, nome do meio, enfim. Sua data de nascimento, número de celular válido e o endereço de e-mail válido. E você cria uma senha, tá? Daí você pode clicar em continuar. Ao clicar em continuar, você vai receber um e-mail da corretora informando que você já está pré-cadastrado, que você já pode acessar a sua área do cliente. Então, como eu já tenho conta na corretora, né, não dá para eu criar uma outra aqui. Então, já aqui na área do cliente, né, você pode dar um botão direito, se estiver em inglês, para traduzir, tá? Então, vamos ter a minha conta aqui de 100 dólares que eu vou utilizar durante o desafio, tá? Os dados da conta. Vamos ter fundos. Se nós clicarmos aqui, vamos ter então a opção de fazer depósito ou retirada. Então, por exemplo, aqui, se eu clicar na opção selecionar, eu vou ser automaticamente redirecionada para as opções de depósito, que vamos ter cartão de crédito, transferência bancária, Pix, Neteller, Skrill e boleto bancário, tá? Ferramentas de negociação. Então vamos ter aqui análise técnica, calculadora e plataformas. Então, ó, WebTrader, MetaTrader 5. Vamos ter o 4, CTrader e outro. Então você escolhe aí o que for melhor para você. Então eu vou utilizar o MetaTrader 5, vou clicar aqui, ó,
Nessa opção ganhar, eu não sei porque está escrito ganhar, na verdade era para aparecer o Windows aqui, eu acho que é por causa do tradutor da página, porque o meu computador está configurado para inglês, né? Então, mas para você vai aparecer o Windows ou Mac, tá? Vou clicar então na opção. E olha só, clico em avançar. Vamos aguardar. Assim que a plataforma é baixada, então já vai aparecer o MetaTrader para você com a corretora, tá? Então você pode selecionar aqui e clicar em avançar. Você pode clicar em conectar-se a uma conta de negociação existente e digitar a sua senha, usuário e escolher aqui, ó, Pepperstone MT5 Live One. Então, olha só, estamos logados na plataforma, tá? Você precisa reparar aqui nesse canto, ó, se está tudo verdinho, tá? Todos esses sinais aqui verdinhos significa então que você está logado na sua conta. Se tiver um símbolo vermelho aqui, significa que você digitou ou a sua senha ou o seu login errado, tá? Daí você volta lá no e-mail da corretora para verificar certinho. Então vamos lá, essa é a interface, né, do MetaTrader pela Paperstone. Então a gente vai ter observação de mercado, ativos, navegador. Essa barra aqui a gente pode reduzir. Então, caixa de e-mail, negociação, onde fica o seu saldo, tá? Histórico também da conta, onde você realizou suas operações, vai ficar tudo registrado aqui, tá? Notícias, calendário, enfim. Então, depois deu uma explorada aqui. Navegador eu tiro, só deixo observador de mercado, tá? E vamos começar então a configuração do MetaTrader para a gente utilizar essa conta no desafio. Então, vou aumentar aqui. Vou tirar aqui também. Primeira coisa que eu vou fazer é configurar o gráfico. Então, botão direito, propriedades. Vamos lá. Primeira opção comum, eu vou verificar aqui se está selecionado. Deslocar o gráfico, autorrolagem, tá? Se é um gráfico de candle, se tiver selecionado, por exemplo, gráfico de barra, você coloca o de candle, tá? Mostrar, ó, linha de preço bid, linha de preço ESC sempre selecionada. A grade eu tiro, adiciono o volume de ticks e o resto eu não mexo, tá? Cores. Plano de fundo eu gosto de deixar mais customizado, então vou colocar um azul. Um azul meio escuro. Você customiza do jeito que você quiser, tá? Vou colocar um pouco mais escuro. Aí. Primeiro plano que é essa barra aqui, onde ficam as cotações. Então vou colocar branco. Grade, clico em None para não aparecer. Barra de alta, branco. Barra de baixa, eu vou deixar cinza. Candle de alta, vou deixar branco também. Candle de baixa, cinza. Gráfico de linha, vou colocar none. Linha bid, posso deixar branco a linha bid. Linha ESC vermelha mesmo? Não, vou deixar violeta. Linha do último preço, branco, níveis de stop, deixo vermelho e clico em OK. Olha só, então, já está bem mais bonito, né, o nosso gráfico. O que eu vou fazer? Vou clicar na média móvel, propriedades. Vou adicionar o período 20, método exponencial, cor amarela, OK. Aí vou vir em inserir,
indicadores, tendência, moving average. Vou adicionar o período de 200, exponencial, cor, branca, a linha, deixar um pouquinho mais grossa, clicar em OK. Certo, então, média de 220 períodos que eu vou utilizar nessa conta, tá? Posso clicar aqui na opção também algo trading, deixar ativado. O que eu vou fazer? Agora eu vou salvar esse template. Claro que antes eu vou vir em propriedades, volume de ticks, eu já selecionei, vou vir em cores e vou deixar o volume branco. Clicar em OK. Pronto. Agora, botão direito de novo, templates, modelos, vou clicar em salvar template. Então, tema azul, nessa pasta, tá? Salvar. E agora, olha só. Quando eu for em exibir observação de mercado, então, eu posso pegar qualquer outro ativo, clico, arrasto, pronto. Ele já está configurado, tá? Então, você pode excluir esse aqui, ó, botão direito, fechar, botão direito, fechar, botão direito, fechar. Você pode minimizar e você pode, então, ó, clicar e arrastar, botão direito, templates, modelos, tema azul. Tá? E aí você pode, então, adicionar todos os ativos dessa forma. E assim que nós vamos utilizar a plataforma MetaTrader para o desafio da consistência, então te aguardo lá. Lembrando que será um mês inteiro de operações que eu vou mostrar para você aqui. Um abraço, até o próximo vídeo e tchau!